empata mais uma vez na liderança com a equipe da K-Stars. É isso aí, a câmera terminou de passar ali no Joxer, né? Gostaria de dar um destaque pra ele. Nossa, né? Tá jogando demais, tá fazendo a diferença nesse time da NTZ. O time inteiro tá jogando muito, né? Mas o Joxer vem sendo também um destaque, aquele destaque quietinho, tá lá no seu canto, mas vem fazendo um trabalho sensacional, tá aí na tela pra vocês, né? Ele e o Loop são os dois suportes hoje que estão acabando com o jogo. Merece tudo que tá conseguindo aí esse jogador. Com toda certeza, né? Como você falou, ele pode não ser aquele jogador que todo mundo fala, nossa, olha só que atuação sensacional, brilhou, mas ele é essencial para a equipe da NTZ encaixar tudo o que precisa. A gente fez um ótimo jogo com a Leona, vamos ver o que ele vai trazer nessa partida. Até agora, Nidalee, Rek'Sai banidas pela equipe da Jayob e do outro lado, Veigar de novo e também, mais uma vez, o Zed. A Jayob deve ter tirado o terceiro jungler também, né, do time da NTZ. Foco total não, foi a carência do Micão. Foco parcial, na verdade, não foi total ali no Revolta e a carência do Micão, enquanto a NTZ tira aí o Zed, a Morgana e o Veigar. Então repete aí os bans do time da NTZ. Perfeito, e agora first pick pra Jayob, eles mostram mais uma vez o Jarvan. Será que o Yetis vai trazer esse Jarvan no meio de novo? Acho pouco provável, pode ficar pro Oxidream e foi confirmado. Deve ficar pro Oxidream. A NTZ mostra de novo o Ryze, mas tem a Lissandra aberta novamente, que pode ficar na mão do Tokers ou então no Yang. Vai passando ali uma área, uma Diana. Ah, Diana Jungle? Será? Revolta? Não, não deve ser. Tem muita coisa boa ainda aberta para o Revolta jogar. É muita coisa que vem sendo utilizada. E vamos dar uma ouvidinha na Jill. Vamos lá. Tá viado, fiz. Ah, não. Já não, sabe onde vai isso, né? Ele vai pegar cara em mid. Você tá ligado, né? Não, é cara em top, cara. Não. E aí? Cara. Pega caçadinho o quê? Caçadinho em Graves. Ele queria jogar de Graves. Cara, eu acho Graves mais forte, mas se quiser jogar de Vayne, eu não acho uma boa contra a Lissandra. Caçadonga. Mas se você falar, tipo, caralho, eu tô pica de Vayne, você pode pegar Vayne, velho. Quer picar Janna agora, cara? Eu acho muito picante. Então tá aí, né? O caçadinho parece que vai ser uma realidade pra equipe da Jayob. Eles estão discutindo agora qual será o AD Carry que eles vão trazer. Tá no dúvida entre Vayne e Graves. É isso aí. Vai mais depender ali da confiança do The Fox na sua Vayne, como o Element disse. Ou mesmo se ele vai pro time e vai pro Graves aí jogar um pouco mais safe. E agora, vamos dar uma ouvidinha no time da NTZ. Vamos nessa. Lissandra top. Sim. Okay. O Corki AD acho. E bagulho mid. Também acho. Simples. Cork e... Cork N? Cork Trash ou Cork Trash? Eu não gosto muito de N com caçadinho, não, na real. Mas Trash é bonzinho até quando tá caçadinho. Ah, então. A gente pode ser Cork e Trash, então. Também acho. A gente pode pegar Lucian e Janna, cara. É meio chato, mas eu acho que vocês lidam de boa. É chato, mas a gente lida. Acho que whatever, velho. É, eu acho que vocês pegam... Cork e Trash. Tem certeza que é Trash, velho? Então é isso, eles estão discutindo sobre o suporte, o Cork já está confirmado para eles não vão abrir mão desse campeão, o Micão jogou muito bem com ele no jogo passado, vão decidir e falta um mid laner também, que vai ser a última escolha da NTZ. Pode ser a Ahri, né, já que tá aberta, tudo bem que a Jayob vai ter escolha antes, esse caçadinho pode ir top, né, na mão do Element e a Ahri ficar para o Yeti. Vai mudando ali, ó. Mostrou o Blitz. Não é que tem uma mecânica até parecida com o Thresh. No caso, o Thresh tem a lanterna e tudo mais. O Blitz puxa mesmo, né? O Thresh meio que só segura ali no seu hook. Mas é isso. Thresh Cork. Thresh que é um campeão que não aparece muito mais. Mas ele ainda tem a mecânica muito alta, ainda dá pra jogar em alto nível, né? O Joxer gosta muito de jogar de Thresh, joga em alto nível. Então vamos ver como é que vai funcionar nesse segundo jogo. Cogitou o Thresh no jogo passado, inclusive, sim. Né? Antes da Leona, mas acabou ficando com a Leona no jogo passado. E agora ele traz o Thresh, como você falou, Tinha. Ele é um campeão que tem uma mecânica, um leque de habilidades muito completo, né? Ele tem defesa, ele tem ataque, ele tem a sentença, esfolar a caixa. E a passagem sombria que a gente já viu em diversos jogos como é salvadora. Então, tá, traz uma escolha um pouco mais segura para o Micão e, ao mesmo tempo, vai dar uma possibilidade de entrada para se acompanhar, por exemplo, pelo Yang, que deve ir com essa lição da rota pro topo. É isso aí. Ele dá para ele jogar agressivo, passivo, né? E depende da escolha ali da dupla do time da NTZ. Vayne foi instalocado ali para o The Fox, então ele queria, vai jogar, vai ser Vayne e Janna. Então, essa Vayne vai ter bastante proteção e foi picada. Será Jarvan meio de novo? Será Jarvan top? Será Vai top ou Vai mid? Lembra, Snows jogava de Vai mid. Pois é, né? Vamos ver se a equipe da Jayob agora traz uma composição mais ortodoxa, mais comum, né? Deixando esse Jarvan na jungle, a gente vê... Não tem como ser comum mais essa composição. Ah, mas eu acho que é mais comum
a gente vê a Vi no top do que o Jarvan? Não sei, cara. Porque na LCS, às vezes, já apareceram algumas Vi topo. Não tem como ser 100% comum, né? Porque tem dois junglers, entre aspas, de ofício. Uhum. Mas quem vai ser o mais exótico? Olha, eu não sei. A JB vai, pelo que parece, na mesma intenção, né? Se for seguir a partida passada, é caçadinho top com o Jarvan mid. Uhum. E vai demo. Mas 15 segundos agora pra NTZ decidir o seu pick no mid. Tem Ahri, tem Orianna, tem LeBlanc, né? Tem muita coisa ali aberta pra ser utilizada. Tem Xerath, que o Talkers gosta de jogar também. E Rumble pro top. É, a gente tava cotando e cogitando... Pelo que eles próprios falaram, isso, né? Que essa Alissandra seria top, porque eles comentaram. Mas depois das escolhas dos últimos picks aí da JB, a Alissandra vai ser mid, o Talkers jogar de novo com o mesmo campeão. E o Rumble na mão do Ian. Perfeito, então tá aí, composição fechada dos dois lados. E agora vamos ver essa organização. E parece que dessa vez é o Element que vai jogar com o Jarvan na rota do topo. O Yetis fica com a escolha mais tradicional do mid lane, que é o caçadinho. E aquela Vi vai ficar na jungle. É uma composição interessante, né? A Vi e o Jarvan conseguem ajudar na proteção pra Vayne, porque o Jarvan tem o Cataclisma, que vai travar o pessoal de chegar na Vayne. E se alguém pular na Vayne, a Vi tem o Saco Enterrado pra ajudar no peel, né? Como também ajuda na invasão, no engage do time da JB. Então, vamos ver se o The Fox vai conseguir crescer nesse jogo. A NTZ tem uma composição com o Lissandra, com o Rumble, né? Com o Thresh, Cork, que é uma composição fácil de chegar na Vayne, é uma composição fácil de dar um controle de grupo numa campanha que não tem um escape, tem só o rolamento, que não é um escape tão forte, né? Rolamento, por exemplo, ela consegue sair do Cataclisma, caso o próprio Element prenda ela ali no meio e tal. Então, mesmo assim, a NTZ tem uma composição de luta muito forte e uma ideia muito boa para chegar na Vayne, enquanto do outro lado, a JB vai utilizar essa composição para tentar, quem sabe, proteger bastante essa Vayne. Pois é, a parte favorável da composição da NTZ é que justamente eles têm alguns mecanismos que eles ignoram a linha de proteção que a equipe da JB pode trazer. Por exemplo, se a Lissandra passar com o caminho glacial, tá, não tem nada que segure ela. Ela já vai estar do outro lado, vai estar do lado da Vayne e vai utilizar o ultimate. O equalizador cai muito longe. A gente viu isso com o Element no jogo passado, como ele conseguia estender esse equalizador. Então dá pra caçar a Vayne, sim. Mas mesmo assim, é um problema sério que a equipe da NTZ vai ter que passar para poder fazer essa iniciação, porque a JB tem bastante proteção. É isso aí. Lembrando para vocês que estão chegando agora, já está 1-0 para o time da NTZ. Caso eles vençam, vão conseguir os 3 pontos, empatam novamente com o time da Cade para a semana que vem, na última semana aí dessa fase de grupos, continuar nessa briga pelo primeiro lugar junto com o time da Cade, enquanto o time da JB, depois dessa derrota, já está automaticamente rebaixado. Mesmo que empate agora, a JB não tem mais chances de ir para os playoffs. Perfeito, Xixi, eles vão ter que agora lidar com as partidas de renegação, né? O rebaixamento ali, pra ver se eles conseguem se manter, né? E olha, em último, né, eles vão pegar o primeiro colocado em pontos, né, do circuito desafiante, que tecnicamente é o melhor time da segunda, entre aspas, divisão, que está tentando entrar no segundo split do CBLOL. Que vem motivado, vem de vitória, vai vir com tudo. E vem com aquele pensamento, vamos pegar o time mais fraco do CBLOL. Perfeito. Né, então, não vai ter vida fácil pra voltar pro CBLOL, o time da JB. Vai ter que se preparar muito, e o Yeti disse que tem mais mudanças para acontecer. Então vamos ver se isso vai ser alguma coisa boa pro time da JB. Pois é, a equipe da JB agora em situação muito complicada. E a NTZ tá sorrindo à toa. Tá indo pro topo da tabela pouco a pouco, que eles confirmaram essa vitória, empate com a Cade. E pode ter mais empate ainda hoje, hein? Se a equipe da KaBuM perde pra CNB, né, os 2-0 no caso, a CNB empata com a equipe da PEN e vai ter mais uma série aí, quem sabe, pra desempatar. Semana que vem tem PEN contra a CNB. Olha, é o último só jogo das duas equipes. Se a CNB vencer a KaBuM Orange hoje, PEN contra a CNB semana que vem pra desempatar a terceira colocação. Fogo. Meu Deus do céu. Parece que foi feito de propósito, né? Parece que já sabia que ia acontecer isso. Dá pra empatar tudo ainda aqui nesse CBLOL, né? Porque a KaBuM tem... se a KaBuM vencer, a KaBuM vai pra 7 pontos, a CNB fica com 7 e a PEN com 10. Semana que vem, se a CNB vencer a PEN, a CNB vai pra 10. Se a KaBuM Orange vencer, a KaBuM Orange também vai pra 10. Então dá pra ter 3 times empatados com 10 pontos semana que vem também. Meu Deus, vai ser esse CBLOL tá pegando fogo já desde o início e vai fechar essa fase de grupos, né, fase de pontos corridos de um jeito sensacional. Tinha muita disputa, ninguém quer ficar de fora dos playoffs, todo mundo quer ir, né, disputar essa grande final que vai acontecer. E claro, né, esse acúmulo de títulos, de pontos, ninguém quer deixar de fora. E só lembrando, o pessoal que tá chegando agora do CBLOL, o campeão do CBLOL ganha vaga para o International Wildcard para jogar, né, lá na Turquia,
o vencedor desse International Wildcard vai para o Mid-Season Invitational, que é um evento que junta o campeão de LCS norte-americana, LCS europeia, LCK e tudo mais. Então, um evento internacional gigante que vai acontecer no meio do ano, antes do Mundial e essas coisas. Então, já é uma experiência internacional para o time campeão do primeiro split, que a gente não teve ano passado. O campeão foi a Cade, só ganhou, né? Não teve ali, não foi para nenhum outro lugar. E dessa vez, o campeão do primeiro split tem essa recompensa. Então, vale muito esse split. Você vai representar o Brasil em um torneio internacional de altíssimo nível. Pois é, além da representação do seu país, você vai treinar contra equipes incríveis. Então já vale de treino para quem quer uma vaga para o Mundial, Tinha. É isso aí, Chaep. Começamos o segundo e último jogo dessa série entre INTZ e JAYB. Lembrando, 1-0 para o time da INTZ, que sai do lado vermelho, enquanto a JAYB sai agora do lado azul. Perfeito. Então tá aí as duas equipes já no mapa mais uma vez. Vamos ver se eles vão tentar entrar no território inimigo, colocar sentinelas, fazer algum tipo de inversão. Até agora a movimentação não indica nenhum posicionamento agressivo de nenhum dos dois lados. Devemos ver somente sentinelas nas entradas das suas respectivas jungles para não acontecer nenhum tipo de invasão nem perda de território. E olha interessante, o Toker está na rota inferior, né? Isso era muito... Era um costume, antigamente, você ficar bem avançado na rota inferior aí, com a dupla mais o mid laner, ou a dupla mais o solo laner, o top laner, que no caso tem teleporte. Porque aí quando a dupla do outro time chegar, você faz um 3x2 e consegue, né, uma boa luta. Já vimos a Cade fazendo isso e muitos outros times fazendo isso, né, no competitivo. Perfeito, Xixinha. Porém, dessa vez, foi somente colocar uma sentinela lá embaixo. O Tokers já voltou para a base, vai se reposicionar mais uma vez. A equipe da JAYB também não esboça nenhum tipo de movimentação diferente. O Yates até está lá em cima, ali perto daquela rota do topo, mas deve voltar... O Element estava ali fazendo a rotação junto com o Oxydream, mas agora ele deve ajudar o seu companheiro. Enquanto isso, olha só, o Micão subiu e vai ter inversão pela INTZ. Vai ter inversão pela INTZ. O Joker vai ficar na jungle ajudando o Yang, né, para o Yang pegar o level 2. Depois, ele pode ou voltar para a rota inferior, já que vai ficar a dupla da JAYB lá, então fica suporte top contra suporte AD Carry. E aí, o Micão fica sozinho contra o caçadinho do Element. Lembrando, fechava o mid novamente. Pois é, a gente fechou ali a tela dos picks e bans, o caçadinho ainda estava no meio das mãos de Yates, mas eles trocaram no finalzinho ali, né, do tempo que eles tinham para fazer esses picks e bans. Então, Yates traz de novo o Jarvan no meio, o Element agora, que jogou com o Rumble no jogo passado, traz um caçadinho. Vamos ver se dessa vez a JAYB vai ter o que precisa para tirar pelo menos um pontinho da INTZ. Aí, dando recal o Yang, dando recal também o Joxer, Revolta vai pegar level 2 fazendo seu bônus azul, o Element também vai pegar level 2 ali junto com o Oxydream, eles vão andando juntos, já que... Se o Element for pra rota agora, vai ter um pouco de dificuldade pra farmar, né? Então aproveita e ajuda o Oxydream ali na jungle, enquanto o Depox fica free farm. Isso é perigoso. É uma Vayne que no começo do jogo tá conseguindo farmar sozinha. Não tem dificuldade, então não tem muito por que errar ali os last hits do Depox, né? Era isso que eu ia comentar com você, Tichinha. Normalmente, quando tem uma Vayne do outro lado, a gente sabe que ela é um campeão hyper carry, que ela tem um crescimento absurdo com o passar do tempo. Muitas vezes a gente comenta que uma Vayne nem precisa de eliminações. Basta somente que ela farme tranquilamente, sem morrer, que ela vai conseguir um crescimento muito forte. Você acha que foi uma boa decisão da INTZ colocar o Micão sozinho para crescer e deixar o Defox tranquilo por ali na rota? É, eles não quiseram pressionar, né, a Vayne, né, ficaram com um pouco de medo de lutar ali contra uma Janna com bastante escudo, né, já que o Joxer não vai ter essa proteção. Preferiram por deixar o Micão tentando desabilitar o Element, que é um caçadinho, né, tentando tirar toda a oportunidade que o Element tinha de crescer no jogo. E a JAYB tá sendo sempre assim, o time que tem a Vi faz o dragão rapidamente na partida. 3 minutos e 49, e olha só, o Joker teve visão, mas não vai ter como contestar. São 3 jogadores da JAYB que fazem o dragão muito cedo na partida. Tem agora esse bônus de porcentagem de dano amplificado para tentar fazer um combate mais direto contra a INTZ. É, mas o Joker tem o timing, né? Isso foi muito importante, o Joker viu esse dragão sendo focado. E tá aí, ó, uma das escolhas. É difícil de acertar a sentença em cima da Vayne, porque ela tem um rolamento. Porém, também, se ela for pega, ela vai tomar muito dano, no caso do Joxer, e seria do Micão. Mas a escolha da INTZ em inverter, por enquanto, vai sendo
efetiva. Olha o farm do Caçadinho, né? 1, enquanto o Rumble do Young já tem 13. Não conseguiu andar no jogo ainda o Element. Tá level 2 porque pegou experiência na jungle, mas mesmo assim, ainda não foi pra partida. Ele voltou agora, tem uma bota e ali a garrafinha, né? O frasco, vai enfrentar o Micão. Vamos ver se vai dar certo. Ele chega agora na rota, né? Vamos dar uma olhada como é que ele vai ter esse desempenho. O Caçadinho é um campeão de ataque corpo a corpo, né? Essencialmente. Até o nível 6... ele não pode se expor tanto assim, ele não tem essa mobilidade antes do caminhar na fenda. O Micão pode abusar disso e já vai pra cima, consegue causar um pouco de dano encaixando a bomba de fósforo. É, o Micão tá um level na frente, tem que aproveitar que o Caçadinho não tem ainda o 6, né? Ele tem que utilizar toda essa vantagem do Cork, de um AD Carry pra cima do Caçadinho. O Oxidrin tá chegando pro gank, porém tem dois jogadores da NTZ também chegando, o Jokster e o Jungler. Vai dar ruim pro time da Jail, hein? 3 contra 2, foi pra cima do Oxidrin, tem o Spawn na sequência, usa o flash pra longe, mas quebra cofres, mas o Revolta persegue! Sensacional com a onda sônica, First Blood pra equipe da NTZ, fica com o Jungler. Enquanto isso, o Element é obrigado a utilizar o flash porque ele ia dar de cara e deu de cara com o Tokas. Trocam bastante dano. Olha só, o Yetis não foi fazer essa cobertura. O Element vai sendo perseguido. Vai ter onda sônica mais uma vez. Foi pra cima, revolta. Mais um pouco de dano, diminui a velocidade. E o Tokas fica com o abate 2-0 e NTZ. O Yetis não foi fazer a cobertura, Tichinho. Novamente, como aconteceu no, primeiro, no outro jogo, onde saiu ali o Tokas pra pegar o First Blood, primeira eliminação, né, em cima do Oxidrin. Nesse jogo, saiu também o Tokas pra pegar a eliminação e o Yetis não acompanhou. O Revolta vai sendo um monstro, vai abusando bastante da mobilidade do Lee Sin e o Young agora vai sofrer. Enquanto isso, no top lane morreu o Element mais uma vez, pode ser a primeira kill da equipe da Jay. Olha o que acontece, o The Fox fica com a kill em cima do Young, porém o Element morreu mais uma vez, 3-1 em NTZ. É, e ficam duas eliminações na mão do Revolta, uma na mão do Tokas, né? Tudo que ele precisava pra conseguir esse forte early game do time, do time e da Lissandra. O Oxidrin ainda está level 4, ele não está conseguindo aparecer com a Vi, né? Quando tentou, acabou se dando muito mal, morreu. Tem que rushar o level 6, tem que aproveitar os ganks. Acho que a escolha da Jailbe agora é tentar deixar essa Vayne forte. É o que resta. É o que resta. O Element já apanhou bastante, não tá conseguindo farmar nada. Né? O Yetis também vai farmando ali na mid lane, mas somente isso. O Tokker já conseguiu um abate a favor dele. E agora, como você falou, Tichinha, o The Fox é a última escolha da Jailbe. Ele já conseguiu uma eliminação, constrói agora sua alfange de Big Water. E vai ter que ser jogado o jogo para o The Fox. É, o replay da segunda eliminação em cima do Element, né? Foi um dive e tomou muito dano do Micão e muito dano do Revolta também. É, chega um momento do jogo que às vezes não vale mais nem a pena pro Oxidrin gankar, né? Porque o Element tá tão atrás que se ele gankar é bem capaz que o Young ainda mate alguém, né? Então, vamos ver se o time da Jailbe consegue ler muito bem isso, se o time da Jailbe consegue calcular muito bem o dano, o Jokter vai ser pego. Mas o Revolta vem chegando, passe em branco a sentença, o The Fox utilizou o flash pro lado, onde foi o Revolta, amigo? O Micão fica com a eliminação, usa o Valkyria pra longe, é incrível como a NTZ se arrisca no território, olha a quantidade de sentinelas que eles colocaram no bot, olha como eles fazem esse dive, é o segundo do jogo com 7 minutos de time. Olha o Tokas chegando por trás, vai ultar no The Fox. Vai chegar com tudo, ótimo condenar, flash sentença mitológico e o Tokas garante a eliminação em cima do Fox. Enquanto isso, o Yetis consegue eliminar o Young também com a ajuda do Element. É CBLOL ou solo kill? É solo kill. É solo kill isso. A NTZ tá jogando como se fosse uma solo kill pra cima do time da Jailbe. Que pressão, né? Que força, que velocidade com que o Revolta está fazendo esse jogo acontecer. O roaming do Tokas também muito bem feito. O Jokser acertando. Errou a primeira sentença que parecia fácil. Depois, um flash sentença sensacional pra cima do The Fox. Vão destruir a primeira torre do jogo da rota inferior? Não. Vão deixar os minions ali serem mortos, né? Pra tirar essa experiência e ouro do time da Jailbe. Dragão nasce daqui 1 minuto e 15. Essa torre tá condenada, né? Por mais que eles não derrubem agora, eles têm o controle total dessa rota. Já conseguem expandir o seu jogo muito bem. O Oxidrin agora rouba o vermelho, enquanto que o Revolta fazia a mesma coisa. Tá aí o replay do topo. É, o roaming do Yetis com gank, flash cataclisma. O Young não tinha muito como sair, ainda recebe o combo e vai acabar morrendo para o Element.
Olha, ele utiliza, não, inclusive, o equalizador. Ele morreu pro Yeti. E usou o equalizador pra farmar, no fim das contas. E olha o Yeti subindo de novo com o Oxidream. E escolheu o topo pra tentar botar o Element de volta na partida. Ele sabe que o Element é um jogador essencial. O Yang utiliza o escudo de sucata. Saque enterrado, dive triplo. E o Yang vai morrer mais uma vez. A Diab escolheu o Yang e tá fazendo muito pra cima dele. Estão tentando devolver essa vantagem que o time da NTZ conseguiu no top, né? Em cima do... Não foi pro Yang a vantagem, mas foi em cima do Element a vantagem que a NTZ conseguiu. Estão conseguindo, né? A primeira eliminação ficou pro Yetz, né? Que é o mid laner. E a segunda agora pra cima do Yang ficou na mão do Caçadinho, que é muito importante. E olha agora, tá muito perdido a dupla do time da Diego. Não tem como, essa torre vai ser alvejada, vai ser destruída. O Fox é o time do seu time, Chica recebeu o máximo que pode. Já consegue eliminar o Joxer, mas chega todo mundo, NTZ. Cai rapidamente, o Riev também tá sendo perseguido. Uma torre por um até agora, vai ficar com a eliminação. Micão, será? E fica com ele sim, dois jogadores da Diego eliminados e no final das contas, torre por torre, o Yang tem que chegar rápido porque ele utilizou o teleporte pra ir pra bot lane e a Joey pode limpar essa rota do topo, porém a onda de minions acaba. Será que eles vão tancar? Ah, o Oxy tenta, mas tem equalizador o Yang, vai ser bem perigoso. Ele utiliza, pega em dois jogadores, não pega no Oxy, que tava com menos vida, mas não vai ter perseguição por parte da NTZ. Tentou atrasar um pouco esse recuo do time da JLB, né? Não conseguiu, mas ainda assim, segurou a torre o time da NTZ. O Yang conseguiu a sua primeira eliminação na partida, tem duas na mão no Revolta, duas no Fokker e duas no Micão. O The Fox vem fazendo boas escolhas de dano e de luta, mas assim, olha o farm do Micão, 94, o The Fox tem 62, né? Acontecem muitas lutas, muitas coisas, e a JLB fica tão preocupada em se defender que não tá conseguindo farmar 21 de farm pro Element, né? Tá muito complicado a vida do top laner e do AD Carry do time da JLB. É a vez agora da NTZ garantir seu primeiro dragão. Primeiro do jogo ficou com a equipe da JLB com 3 minutos praticamente. E agora a NTZ conseguiu aplicar um jogo muito rápido, muito forte. Oprimiu a JLB dentro do seu próprio território e conquista agora o seu primeiro dragão. Aumenta ainda mais o seu potencial de dano. É, o primeiro dragão da JLB foi feito rapidamente pela escolha ali, né, de roaming da Vi junto com... Da roaming da Janna junto com a Vi, né, e eles conseguiram. Mas a NTZ já devolveu todo o jogo, né? Já tem torre, devolveu e igualou ali nos dragões, né? E essa vantagem que a INTZ tem vem somente do farm e das três eliminações a mais. E olha o Crocker, foi pego pelo Tornado, mas consegue se recolocar com passagem sombria. Tem teleporte também do Element, foi pra cima do Tokers, mas ele já tá embaixo da torre. Pode não ter sido uma boa decisão. Ultimate pra cima do Element, recebe bastante dano, mas eles não poderiam ter continuado porque tinham mais três jogadores da JLB. O Tokers estava com pouca vida, o Yang não tem teleporte, tem que ficar sozinho na rota superior. Enquanto isso, a NTZ tenta pressionar a mid lane e atrasar o retorno do Element. O revolta tem ult, foi o Yetz. Foi pra cima o Yetz, mas olha só com o Jericho Tô de Grupo que ele recebe. Vai ser eliminado pela cura verde do The Fox. O Micão recebe o saque enterrada. Acaba sendo eliminado. Ótima resposta da equipe da JLB, que pode agora tentar lutar por essa torre, Tichinha. Eles vão conseguir lutar, mas tá chegando o Yang, ele tem equalizador. Pode ser o engage do time da NTZ novamente. Vai pra cima, bela sentença, eliminação a favor do Toque. Cai o equalizador, não consegue atrasar tanto assim a equipe da JLB, mas já devolve uma kill em cima do Oxidream. De novo o Joxer com a sentença. De novo o Joxer puxando um jogador do time da JLB. É, no começo da luta, foi um pequeno erro do Micão, né? Ele deu a Valkyria, não foi tão pra frente, foi pro lado, pra tentar a eliminação em cima do jogador da JLB, mas o curado do The Fox acabou salvando e aí o Micão ficou exposto. O Oxidream ultou, né? Ele acabou se tornando um alvo muito fácil pro resto do time da JLB. Depois, a resposta da NTZ foi interessante. Mesmo assim, mesmo com essas respostas da JLB, a NTZ ainda está muito, mas muito na frente. E vale a pena sempre ressaltar, revolta 100%. 8 eliminações de NTZ, 2 para ele, 6 assistências. Revolta está sendo mais uma vez um monstro nessa partida. Ele tá puxando, sempre ele que puxa a rotação da NTZ. Ele que se desloca por dentro da jungle, coloca sentinelas, traz os pings. E agora o Element tenta ir pra cima dele. Ele vai causar bastante dano. O Yang tenta atrasar um pouco. O Oxidream também chega, um 3 contra 2. Vão continuar, será a luta? Vem chegando agora o Joxer mais uma vez. Será que tem sentença? O Element é atrasado, caminhar na feira. Flash sentença que passa em branco. O Riev também recebe bastante dano. Que esfolar sensacional. Chega o Micão, bomba de força, vai ficar com o double kill.
acabou, kill para o Micão, a sentença não entrou, mas em compensação quis folar a Tichinha. Foi sensacional e agora sim, o Valkyria do Micão funcionou, a bomba de patrulha também, Octofox. Oxidream eliminado, Tokens fica com a kill e a torre também vai cair, a NTZ conquista a sua segunda torre, tem um dragão 11-5 e o Revolta continua 100%. Alguém colocou o Revolta no modo hard ali, né? Colocaram no difícil. Impressionante o que vem jogando o jungler do time da INTZ. The Fox consegue devolver ali, destruindo a primeira torre da rota inferior. Mas o Micão e o Joxer também vão destruir a primeira torre da rota superior. Três torres para a INTZ, duas torres para o time da Jaime. Tem o Alissandra 4-0 já de Zonias. Tem o Lee Sin 2-0-9 e tem um Cork 4-1-4. O time da INTZ bem forte e bem na frente. Muito melhor a partida do Tokers agora com essa lição. Muito, muito melhor, muito. No início de jogo, a Jimmy também não procurou desabilitar ele do jeito que procurou na partida passada, né? Então ele tá conseguindo andar. E ele acompanhou muito bem o Revolta, que tá dando de bandeja essas eliminações pra todo mundo. O que fizeram com o Tokers no jogo passado, estão fazendo com o Yang agora. Subiram duas ou três vezes, tentaram desabilitar o top da equipe da NTZ, mas é aquela mesma situação do jogo passado. Desabilitaram um jogador de NTZ, mas os outros quatro estão num ritmo muito forte. O Jox está acertando muito, a Revolta está acertando muito, o Tokers está indo muito bem, o Micão de novo conseguindo ótimas eliminações. A NTZ, como unidade da inveja, realmente é uma equipe que está jogando a 100%, Tichinha. É isso aí, eles estão conseguindo controlar muito bem essa vantagem que eles conseguiram pra cima do time da Jaime. Mesmo onda de Minions, o Yang vai limpando, tá chegando o Jox e o Micão pelo lado. Olha só, mais uma sentença, o Revolta vai ser alvejado, pode ser eliminado, o que acontece? Por enquanto, só a Jaime garantiu, o saquinho errado vai ser o Micão de novo. Volta agora com a passagem sombria. A equipe da Jaime recebeu a iniciação, mas respondeu brilhantemente e conseguem tirar o Revolta dessa teamfight. O Togger estava muito longe, quando o Revolta entrou pra tentar o Insec ali, ele acabou sofrendo um muito forte por parte do time da Jaime e o foco da NTZ foi meio separado, né? Porque o Joxer pegou o The Fox, o Revolta chegou pelo lado tentando, com o Micão, mirando em outro jogador, né? O foco deles não foi no The Fox e isso acabou fazendo com que a NTZ não tivesse dano suficiente para levar nenhum dos dois e ainda acabou perdendo o Revolta, mas a rotação da NTZ foi para a rota inferior, eles vão tentando destruir essa torre, segunda torre do baixo. Chega agora, Jaime consegue fazer a limpeza de Minions rapidamente, a torre ainda está de pé, teve a defesa extra ali da proteção que ela tem, né, do escudo, a NTZ conseguiu causar bastante dano, mas mesmo assim, sem maiores problemas, 3-2 em torres, a NTZ já limpou toda a Tier 1 da equipe da Jaime, eles já estavam entrando antes, muito no território da equipe adversária, com essa destruição agora, que vai facilitar muito essa rotação. Sim, pode ver que tem bastante sentinelas avançadas do time da NTZ dentro da jungle da Jaime, a Jaime ainda vai respondendo, tentando responder com a composição que tem, difícil, é difícil porque a vantagem que a NTZ tem na frente é muito alta. Vai nascer ali o terceiro dragão do jogo, em 27 segundos, tem um bônus para cada lado. A NTZ já vai controlando a visão desse dragão, né? O Revolta e o Micão já vão pressionando. Tartaruga. E olha o The Fox sendo alvejado, flash para longe. Tava fazendo os cruzes, mas não teve nem o direito a isso na sua própria jungle. O The Fox teve que ir para longe. É isso aí, foi engage. Foi pra cima do Tokers, recebe o ultimate. Será que tem fazer sombria? Será que ele consegue clicar? Consegue sim! E ainda tem sentença pra cima do Yannis, meu amigo! O Tokers foi, tem incendiar! Acaba garantindo a eliminação, Deus, olha! Sai vivo de novo, o que é que tá acontecendo aqui? Eliminação dupla, double kill pro Yang! A INTZ brilha demais nesse domingo, Tichinha! E o Oxygen sendo perseguido, pode ser mais uma! Arpões elétricos e o Revolta vai pra cima! Garante a eliminação com a onda sônica, o que é que é isso? Aí não tem nem barão vivo ainda pra NTZ tentar o barão. Eles vão em direção ao terceiro dragão do jogo? Não. Vão em direção à torre. Querem mapa o time da NTZ. Tokers e Joxter jogaram demais. Sensacional a luta. E o ultimate do Yang também foi muito, mas muito bem utilizado. Cai a quarta torre do jogo para o time da NTZ. Vantagem aumenta ainda mais, né? Tem 8 mil de vantagem ali na frente. Vão em direção ao dragão. Também vai ser feito rapidamente. O que é isso, Tichinha? Olha só, 18 minutos de partida, são dois dragões, quatro torres, rota do meio completamente limpa. Vai tentar fazer o roubo aqui da Jaime, mas é uma missão impossível. Consegue mais um objetivo. E você falou tudo. O que é que o Tokers fez junto com o Joxer naquela jogada? Vamos rever que merece. Olha, o engage do Yeti com o Element foi pro Tokers. Lanterna muito bem utilizada. Sentença melhor ainda. Esfolar, incendiar. Aí ele foi. Deu o dano pra matar o Yeti. O Zonias travou todo mundo e o flechou pra fora.
perfeito. Incrível, ele incrível. Fez tudo que tinha que fazer nessa luta. E aí a NTZ só chegou pra limpar, né? O Yang só chegou pra dar os KS e ficar com as eliminações. Sensacional a resposta que a NTZ deu nesse engage da JLB. Foi um counter engage brilhante. Toca 5/0/3. Né? Não tá mais 100% agora o Revolta, mas também é pedir demais, né? Tá participando de 12 das 15 eliminações. O Joker também participou de 11 delas. A equipe da NTZ, a gente já falou isso diversas vezes, mas a noção que eles têm como grupo é incrível. Eles sempre estão nos locais que eles precisam para encaixar o que é melhor possível para sua composição. É isso aí, eles estão agora com 4 jogadores no top, falta só o Revolta chegar, né? A JLB tenta usar o Clear Wave ali para limpar essa onda de minions. A pressão da NTZ vai ser gigantesca nessa rota superior. Eles querem a segunda torre do top, seria a quinta torre deles no jogo. Tem muita vantagem para isso, tem dano suficiente para forçar uma luta nessa área. Né, os minions estão chegando, o time da JLB ainda consegue limpar, o Defox fica ali na linha de frente, com o Yetz, também limpa muito bem. A NTZ aos poucos vai entrando na base da JLB e aos poucos vai acabando com o jogo. Pouco a pouco, olha, será que vai pra cima? O Toca já utiliza o caminhar na frente do Element. Não tem mais torre pra fazer a defesa ali na mid lane. Só tem a torre de inibidor dentro da base. O Element agora aparece e devolve o Clear Wave pra equipe da JLB. Olha, o Joker e o Unicão estão sozinhos. Todo o time da JLB tá chegando. Eles já recuaram rapidamente, enquanto a Revolta e o Tokers vão roubando ali o vermelho, né? E com a pressão de mapa, com a pressão de jogo que a NTZ faz, eles ficam dentro da jungle com isso. Além de roubar a jungle, você tira experiência, tira ouro, faz com que a JLB demore ainda mais para crescer e a NTZ cresça ainda mais. Então, a vantagem que a NTZ tem só aumenta e o efeito bola de neve vai continuando. Olha a visão que a NTZ tem no mapa agora. Vamos dar uma olhadinha em como é que eles enxergam esse jogo. Olha só isso. Essa é a visão da equipe da INTZ agora, dentro do território da JLB. E essa é a visão da JLB. Não tem visão nem do seu próprio mapa. Até que eles conseguiram ter visão da parte de baixo da jungle. Porque a NTZ também tem. Os dois times estão com visão da parte de baixo da jungle. Mas de resto, é tudo INTZ. Né? A JLB não consegue reagir, a JLB não consegue controlar, não sai da sua base. Novamente, a INTZ vai colocando a JLB no bolso nessa partida. Já vai chegando a quase 10 mil de ouro de vantagem, tem um dobro de torres, um dragão a mais. A INTZ vai aos poucos agora, já acelerou o máximo que eles podiam, pegaram uma vantagem gigantesca e agora é aquele momento de aproveitar os erros que a JLB vai cometer, tentar se deslocar no mapa, encaixar os pick-offs que ele tem e acreditar que eles podem finalizar esse jogo o mais rápido possível. Vai caber a JLB se eles vão conseguir segurar esse jogo e tentar se fortalecer. Muitos pings por parte do time da JLB, né? Dentro da própria jungle, meio que imaginando que a NTZ tá ali por dentro rodando, destrói ali a sentinela, a Riev e o Element podem tentar ir pra cima do Revolta, tá um pouco avançado. E a NTZ um pouco separada, né? O Micão tá no meio, o resto do time meio espilitado na jungle. E é isso, e JLB tentando reconquistar a visão da sua jungle, enquanto a NTZ não larga o osso. Vai tentando se aproximar, a JLB consegue colocar agora sim muita visão dentro da sua própria jungle, tanto na parte de cima quanto aqui nessa parte de baixo. Somente a mid lane é a rota que está completamente livre para a NTZ fazer a sua ofensiva. Eles não conseguiram levar ainda a segunda torre da top lane, nem a segunda torre da rota inferior. E como você falou, eles tinham um pouco separado. Será que Barão é uma realidade? É uma realidade possível para o time da NTZ. Eles têm mapa para isso, tem dano suficiente, né, para fazer. Tem até dano para dar um bait e mapa para dar um bait, né? Vamos ver se eles conseguem. Enquanto isso, alguns pings vão acontecendo. Volta para o meio ali o Tokers, né, para segurar essa onda de minions e, lógico, proteger a torre do meio. A JLB tá muito longe. E olha, a rotação da NTZ vai ser para a torre do top. Não tem ninguém para defender. Na verdade, só o Defox que pode até levar o dive. Não vai ter como a equipe da JLB segurar, eles vão tentando se deslocar por ali, já chega o Micão com a onda de minions, chegam mais 3 jogadores da NTZ, a JLB não tem condições de defesa, é mais uma rota completamente limpa, dessa vez a rota superior vai pro chão. O Element tem teleporte, é por isso que ele fica aí no bot, mas a JLB largou a torre do top, já foi a segunda tentativa que a NTZ teve, e agora sim, o Barão foi iniciado pela NTZ, essa é a visão da JLB, ou seja, nenhuma, tá todo mundo muito longe, e o Barão vai sendo feito tranquilo para o time da NTZ. 23 minutos de partida de Xinha e esse Barão é de graça para a equipe da NTZ. Fica só o Micão em revolta agora para finalizar. A JLB nem ao menos cogitou se aproximar. Conseguem fazer esse Barão sem grandes problemas. E na sequência ainda caiu o Defox, a gente nem viu. O Defox foi eliminado. O Yax tentou compensar com a torre, mas não vale nada a pena essa troca. Ele morreu ainda antes do Barão ser feito pro Yang, né? Então acabou caindo muito rápido mesmo. Um engage por parte do time da NTZ.
10 mil de ouro, 5 torres a 3, 16 a 6, tem uma Lissandra 5-0, um Cork 4-1, né? O Lee Sin também muito forte por parte do Revolta. Agora com esse bônus do Barão, a NTZ tem tudo para conseguir o primeiro inibidor do jogo. Com toda certeza, no mínimo o primeiro inibidor. Ele já tem dois espaços abertos e tá aí o replay da eliminação. The Fox tinha uma sentinela, toca já pra cima, sem segredo, flash ult, vem sentença e aí o Yang só termina com o KS. O Yang hoje tá dando KS, hein? Tá querendo garantir esse frag alta e aumentar o seu ama no CBLOL. E Eds vai ter, junto com a sua equipe agora ali tentando fazer esse clear wave. Ele subiu pra rota do topo, enquanto que o resto da Jayob vem tentando limpar o mid. Ele vai garantir um pouco mais de farm, mas nessa altura, segurar a equipe da NTZ com esse banco de barão, mais um dragão que vão conseguir agora. É uma missão quase impossível, Tichinha. A Jayob vê mais um jogo passando literalmente por sua frente e eles assistindo. É, não dá, não tem muito o que a Jayob fazer no momento, né? Eles têm que crescer no jogo, a Vayne tem que crescer, eles têm que formar pro Kassadin crescer também, né? O Jarvan vai ficar ainda mais forte, mas a NTZ não deixa nada pra Jayob farmar. A NTZ não deixa a Jayob crescer, a Jayob ter o ponto forte da sua composição, né? E é isso, e assim o jogo vai aos poucos acabando. Pois aí, a NTZ agora vem pela rota do meio, eles tentaram encostar naquela última torre da rota inferior, tem o buff do Barão, olha só como cai rápido essa torre, somente com os minions, entra com tudo pra cima do Oxidrin, a torre já cai, vai o Revolta na sequência, recebe o combo agora do Yeds, ainda vivo, eliminado o jungler da equipe da Jayob, Revolta vai ter que fazer o recuo, o Element foi pego, mas consegue também sair dali, o inimigo agora vai sendo focado e vai ser destruído, super minions pela rota do meio pra equipe da NTZ, o Element foi pra cima, será que tem caminho pra cima do Tokens? Cataclisma neutralizado pelo Yeds. O Joxer dessa vez não consegue encaixar sua sentença. É, ele tentou com a sentença, acabou não dando certo. Foi pra cima. Foi pra cima agora o Yang. Teve o desengage do Yeds, mas ele foi eliminado. O The Fox com pouca vida, Mikotis Valkyria. Double kill. O Yeds agora recebe a sentença esfolar. E é mais uma. Triple kill para o AD Carry da NTZ. O Micão consegue limpar a equipe da Jayob. E o jogo vai acabar, Tichinha. A NTZ vai rumo. Não, olha só, não tem mais minions. Agora sim, chegaram. Podem tentar finalizar. Podem tentar finalizar. Tem dano suficiente para isso. O Element não consegue parar. O Oxidrin também não. E é isso. A NTZ pronta para garantir agora seus vai. Três pontinhos e igualar aí na liderança com o time da Kay. Vai para cima, a NTZ vai garantir a sua segunda vitória. Vai para a liderança empatada com a Kay Star. Ainda tentam algumas eliminações. Cai o Oxidrin e cai o Nexus. 2-0 em NTZ. Duas partidas muito rápidas. 25 minutos de jogo. É a grande diferença em um time que está na ponta, na liderança, para o time que está em último, já rebaixado no CBLOL. Essa é a grande diferença. É incrível, mais um jogo de 20 e pouquinhos minutos da equipe da NTZ em cima da Jayob. Foram dois passeios. É incrível o que a NTZ está conseguindo fazer, o jeito que eles conseguem acelerar o jogo, o jeito que eles jogam como uma unidade mesmo. Eles são uma equipe super entrosada. É, e diferente do jogo passado, nessa, o Alissandra do Tokers encaixou no early game. Nossa, ele conseguiu acompanhar muito bem o Revolta. Olha a diferença da Rek'Sai na mão do Revolta e do Lee Sin. Olha a velocidade que ele conseguiu colocar. Tudo bem, a Rek'Sai é uma jungler rápida, mas olha o que ele conseguiu fazer com o jogo de Lee Sin. Né? Impressionante, então deve ter sido ele. É que todo mundo jogou bem, é difícil falar quem foi difícil. O destaque. Deixa isso pra galera que tem que decidir. Não é pra gente. Não é pra gente, mas assim, a NTZ garante aí sua vitória. 2-0, tranquilo, fácil, passaram por cima da Jayob. E agora só tem mais uma semaninha pra tentar continuar na liderança. Pois é, vamos então pros melhores momentos da partida de INTZ contra a Jayob. Mais uma vez a gente vai ver uma série de jogadas que a NTZ brilhou. A Jayob tenta responder, mas é bastante complicado. É, a primeira luta foi o roaming do Joxter. De novo o roaming do Joxter a partir ali do level 2, 3, resultando em eliminações. E nessa jogada, o Tokers vai fechar ali o Element, né? E o Yeds não acompanha. O Yeds prefere por ficar farmando ali. Enquanto isso, o Tokers abusa bastante, lentidão atrás de lentidão. E aí chega o Joxter também e o Revolta para garantir a eliminação em cima do Element. Abre 2-0 e aí já tinha uma vantagem gigante pro time da NTZ. E tá aí, rotação, Revolta de novo acompanhando. Ele vai aparecer em todas as jogadas de começo de jogo, né? Vai descer a Lissandra também, eles vão dar um dive ali pra cima do The Fox, né? O The Fox ainda vai conseguir sair vivo depois dessa jogada, mas é isso aí. Revolta novamente fazendo uma ótima partida. Ele ficou 100% durante grande parte... Olha essa sentença do Joxter.
O que é que essa INTZ fez nesse jogo? Revolta estava inspirado, Jox estava inspirado, Toker jogou muito melhor, outra ótima partida do Micão. O Yang foi o foco durante grande parte do tempo, mas mesmo assim conseguiu voltar muito bem. É incrível. Nesse momento agora o Micão vai acabar explodindo, mas o mais importante é como a INTZ, mesmo com essas perdas, eles conseguem se manter concentrados. As eliminações da Jilb não transformavam em um objetivo. E depois de vencer a luta, eliminar o Micão, eles ainda vão perder o Oxygreen. Uma ótima sentença ali por parte do Jokster. Então, a Jilb ganhou a luta, continuou pra cima e perdeu. Né? Então, eles não estavam conseguindo fazer nada. E essa aí, luta, uma luta muito importante. E a luta onde Jokster e Toksters brilharam. Né? Foi pra cima ali o Tokers, causou muito dano, aprisionou os quatro e aí só deixou o Yang da KS atrás de KS, só deixou o Yang e o resto do time da INTZ brilhar e limpar ali o time da Jilb. Precisava, né? O Yang foi gankado lá várias vezes no topo, botaram ele de volta na partida aí com essas kills na mão. E agora aí, mais uma vez, o EX chega pra tentar neutralizar o Tokers, mas... E a sequência, tá? Garantiu a eliminação em cima do Toker, já tinha caído o Oxidrin. Aí o Yang vem pra cima e acaba com a brincadeira. O Micão começa a pegar essas eliminações em série. Vai ser um triple kill e vai ser o fim da partida. Mais um jogo sensacional. Olha essa sentença do Jokster, não tem nem o que falar. Não, jogou demais o Jokster. Se sente confiante com o Thresh, ele queria Thresh no primeiro jogo, ele chegou a comentar nos Pixie Buns e agora pegou o Thresh, né? Então, a INTZ jogou na zona de conforto, o Rumble do Yang, e sim na mão do Revolta, Thresh na mão do Jokster, então de novo de Cork, o Toker de novo de Lissandra, né? Então, foi zona de conforto, a INTZ ficou tudo que queria e tá aí. Só terminar o jogo em 25 para 26 minutos, 20-7, Nexus destruído, INTZ 2-0, líder do CBLOL, empatada com a Kiko. E merecido demais. A equipe da INTZ, então, vai passar essa semana tranquila, não perdeu a liderança. Mas é isso, jogaço 2-0 da equipe da INTZ e a Jilb já está na zona do rebaixamento. Vai ter que jogar as partidas de renegação, não tem mais como sair de lá. Então é isso.